ninguém tá vindo. Atrás de lá! Deixa pra lá! Matinha, meu matinho! Você vai afrontar eu lá? Ih! Olha o fundo! Ah, o falou! Não tem isso! Me defendeu! Eu me defendeu! Leida! Nossa! Eita! Matinha! Já eita! Espanhei. Show rádio. Na vás, jak se domluvíte všichni mezi sebou. Já se to teď chtěla. To nepouštěj.